Bom dia, Eliana. É um prazer ter você aqui na Rádio Olhos d'Água. Eu gostaria de começar a nossa entrevista com você se apresentando. Quem é a Eliana Carneiro? Bom, Eliana Carneiro é uma mãe, em primeiro lugar, assim, com dois filhos maravilhosos, e eu falo isso porque por causa deles o meu trabalho é que mudou o meu trabalho de arte, né? Eu sou uma artista sou uma, uma dançarina, uma atriz também e há muitos anos me dedico às artes. mas foi logo depois do nascimento, principalmente da minha primeira filha, que meu trabalho se voltou é, para a infância e, e, e isso foi uma coisa uma mudança tão radical na minha vida. Ser mãe é, isso influenciou tudo. Foi, é uma experiência incrível né. Tanto que o, o grupo que eu fundei já há 25 anos, a Ceus Buriti, ela ela surgiu a partir é, justamente dessa primeira entrada da minha filha aos seis anos de idade em cena. Depois veio meu outro filho. E aí os espetáculos todos foram sendo moldados por essa relação com a infância, com esse contar histórias para os filhos. Legal, então, a, legal. a maternidade, ela. Ela, faz, ela, ela é uma força motriz, assim, na minha vida, que realmente, verdadeiramente mudou também o meu trabalho, mudou tudo. Os filhos mudam muito, né? Mas, assim, com relação específica ao meu trabalho, foi impressionante. Legal. E me diz uma coisa, Eliana, é, como foi que você conheceu Olhos d'Água? Vamos começar a nossa entrevista a partir daí, né? Como foi que você conheceu aqui a nossa, a nossa região? E olhos d'água, eu, eu fui né, lá nos primórdios, né? quando eu tinha vinte e poucos anos, é, eu fui ver a Feira do Troca, a Feira do Troca ainda, as coisas todas eram no chão, a gente levava muita coisa para trocar, livros, roupas, e, e depois eu comecei a frequentar. Eu, eu voltei com o Chico Simões, uma vez ele me levou, queria que eu conhecesse o espaço dele, a casa dele, e depois com Tiago e Soledad, que a gente fez um trabalho juntos. O Calo Filhos do Vento é um espetáculo da, da nossa companhia dos Buriti, mas que o Tiago e o Soledad vieram fazer um trabalho de teatro de sombras conosco, uma formação de teatro de sombras. A gente queria muito fazer esse intercâmbio de linguagens com os artistas. E o Calo então é um espetáculo de música, de dança, bem o nosso, a nossa linguagem né, muito forte do trabalho corporal e da música ao vivo e das histórias e dos livros que eu que eu escrevo, dos desenhos que eu faço, essa confusão toda. Mas aí Thiago e Soledad vieram e, e, e aí a gente se tornou muito amigos, aí virou uma família mesmo super gostosa. Eu comecei a frequentar olhos e, e aí me apaixonei pela cidade, pelo pelo astral, encontrei vários amigos lá, né? E você chegou a conhecer a Isadelle na época que você veio para cá? Eu não, não, eu não vim. Eu não, quando eu vim, quando eu fui para Olhos d'Água foi a, a Laís. A gente era companheiras na, na Universidade de Brasília. Eu fui professora da Universidade de Brasília muitos anos do departamento de artes cênicas. E ela também era. Então, assim, a gente a gente convivia muito junto. Teve o período também do, do daquele festival que ela promoveu e ela e ela ela falava de Olhos e a, não sei eu não me lembro se eu acabei indo para aulas por porque ela falou ou porque era uma coisa assim de todo mundo ir mesmo e pronto de conhecer e de, e essa essa ideia tão interessante da feira do troca né esse conceito tão bonito mas é, é, não foi atra... não foi junto com ela não me lembro bem mas assim a gente a e gente... você lembra qual foi Sim. o ano que você esteve aqui pela primeira vez em que ano foi ai putz não lembro eu tinha Vinte e poucos anos, não sei, né? No começo tá. dos anos 80. E, anos 80. E, e com relação ao grupo Os Buriti, quando foi que começou o trabalho do grupo? O trabalho do grupo começou em 1995, que ele realmente surgiu em função também de um convite que foi feito pelo Festival Cena Contemporânea, o primeiro Festival Cena Contemporânea e aí fui convidada a montar um espetáculo na época algumas pessoas começaram a se, é, se reunir uh, uh, em, em volta de mim querendo que eu fizesse alguma coisa e aí a gente começou um processo de criação e o primeiro espetáculo chamava justamente os Buriti dança um bambu a gente começou a criar uma história é, sobre uma tribo essa tribo os Buriti seus rituais etc e tal e a Naira, então, tinha seis anos, ela assistiu os ensaios, ela resolveu entrar em cena, e aí eu, eu comecei a mudar o espetáculo para um, um, um espetáculo que contemplasse a plateia infantil também. Né? E aí comecei a escrever a história, comecei a desenhar essa história, e a gente sempre faz é, livretos com as histórias ilustradas, com o texto para as crianças levarem para casa, pintarem, recontarem. E eu comecei a brincar com essa história do preto e branco, que eu gosto, desse desenho que parece um pouco um desenho de cordel, e porque também os Buriti falavam uma língua imaginária, a gente tinha uma língua que a gente inventou. E aí era legal ter o, o, o livrinho como se fosse um livreto de ópera que você também tem que entender, né? porque eles uhum. cantam em italiano, e em alemão, não sei o, quê, o o que é cada ato. Então surgiu essa história com o livrinho. E aí, a gente acabou virando os Buriti, essa tribo família. É, a, o pai das crianças, dos meus filhos, é, é, é um cenógrafo. A gente está separado atualmente, mas a gente trabalhou muitos anos juntos. Então, assim, outros músicos foram se chegando, foi virando uma tribo, foi virando uma família. Depois, o, mais, o outro filho também foi se juntando. E o grupo já segue assim há 25 anos já tem um tempo, estamos juntos. E se alguém perguntasse para você que tipo de trabalho vocês realizam com o grupo, como é que você explicaria isso? Então, é um trabalho que mistura várias linguagens, que começou com um, tra com um trabalho forte de corpo, porque eu venho da dança, eu, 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 eu sempre fiz muitos solos de dança em São Paulo e fora do Brasil, eu, eu tenho uma carga de um trabalho corporal intenso, aí isso fosse juntando a contação de histórias. As criações de histórias, as histórias que eu comecei a escrever, a relação direta com os músicos ao vivo. Então, é, um, é uma mistura mesmo de dança, de teatro, de música. A gente já lançou alguns CDs, a gente tem sempre os livros que a gente lança junto com os espetáculos. É... Então, tem esse intercâmbio de linguagens. De repente, a gente também trabalha, às vezes, com bonecos. A gente trabalhou também com, com o Teatro de Sombras, né, com esse espetáculo, Calo, Filhos do Vento, com histórias ciganas. Então, é, é, é uma companhia que tem um forte viés assim, de uma mistura de linguagens, mas que tem uma pegada também de arte educação muito forte. Porque, a partir de 2010, a gente criou a Caravana Buriti Arte Educação na Estrada, que aí é um outro braço da companhia. Então, eu diria que nós temos assim esse, esse braço que é um braço totalmente ligado às artes uh, e o outro que é totalmente ligado à educação. A gente já promoveu um encontro de artistas e educadores, a gente tem um motorhome colorido que a gente sai pelo interior e fica dentro das escolas, mora dentro das escolas, pequenos municípios, aí realiza uma série de ações educativas, de espetáculos dentro da sala de aula, em praças... Esse, esse motorhome colorido é demais, assim, então a gente vai em caravana mesmo, andarinho, artistas. Eliana, eu entrei lá no site de vocês, inclusive eu, eu aconselho as pessoas a irem lá fazer uma visita, tem muito material interessante, tem cenas belíssimas é, de vocês trabalhando, e lá fala um pouco sobre oficinas, e eu queria que você desse também uma palhinha sobre o que, que são essas oficinas que vocês realizam. Então tem vários tipos de oficina. É, a gente já esteve aí em Olhos d'Água com a Caravana Buriti e apresentou nas duas escolas e fez oficinas dentro das salas de aulas para as crianças, apresentações dentro da escola e trabalhamos também com os, os educadores. Em geral, nossas oficinas elas são voltadas ou para o trabalho específico da arte dentro da sala de aula e no intercâmbio de linguagens e também como é uma motivadora de processos criativos que, que dialoga com vários conteúdos educativos, e aí a gente trabalha com os educadores, é, ou também com música, formações musicais, tanto para jovens como adultos, como crianças, formação na, na, nas áreas de corpo, de expressão, de movimento. Então, basicamente, é a área do teatro, da dança, da contação de histórias, da música a gente se divide em equipes eu e a minha filha Naira a gente trabalha bastante junto nessa área do, das formações de contação de histórias ou então às vezes eu estou dando minhas oficinas de dança de expressão o Daniel Pitanga está sempre levando à frente o trabalho da educação na música então essa são várias oficinas mas a caravana ela tem essa especificidade de acontecer dentro da sala de aula com pequenas apresentações que vão virando oficinas. Então, isso foi uma, uma metodologia que a gente foi desenvolvendo de um trabalho que ao mesmo tempo intre, introduz a linguagem, porque tem muitas crianças que nunca viram um espetáculo na vida, mas ao mesmo tempo tem a oportunidade de criar, de explorar, de desenhar, de dançar, de tocar instrumentos, de contar histórias, essa imersão em processos criativos. A gente acredita muito no poder da formação, do indivíduo através dessa possibilidade de você se conhecer através de uma expressão própria, com liberdade, com estímulos, com, com vários materiais, com a relação em grupo, com o corpo, com o toque, com o olhar. Uhum. Isso para nós é muito importante, é a bandeira que a gente levanta muito. E, e como é que está hoje esse trabalho de vocês no que concerne a, a ter acesso a financiamento, a levar projetos? Você acha que hoje em dia... É, com o atual governo, isso está facilitado ou dificultou a vida? Não, eu acho que a gente vive um momento assim é muito triste, muito triste e revoltante né? na situação cultural política principalmente a situação política do Brasil é inacreditável, é uma coisa assim devastadora né assim é... Então a gente sente que há um descaso com relação à cultura, uma desvalorização, uma destruição das instituições em geral e, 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 e do papel e da importância que a arte e a educação exercem fundamentalmente na formação né, do povo brasileiro na, na beleza da sua diversidade ou seja não há essa não há nada que contemple vamos assim dizer é, um, um, algo significativo no campo das artes da cultura os editais eles minguaram. Juntou a isso o terrível panorama da pandemia. Ou seja, a gente vive uma dupla, um duplo bombardeio. Assim, a, a situação atual de não poder apresentar, de não poder estar nos palcos, de não poder estar circulando, não, tá, não poder ir para as escolas, não poder exercer o nosso trabalho na, na forma mais bela e plena que é esse ritual do encontro humano, da troca verdadeira presencial e com um governo que está realmente assim destruindo tudo, tudo que é belo e como é que você então, interpreta assim... isso, Eliana? É, você acha que isso que está acontecendo é, é um mero acaso? É, é porque as pessoas não sabem o que estão fazendo? Como é que você interpreta essa situação atual? Olha só, não porque... é, um, é um fenômeno assim histórico né? é uma coisa assim é, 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 é um caminho que foi traçado um caminho que foi assim desenhado né mas assim é e que fazem que tem muitos é, muitas pessoas participam disso verdadeiramente ou seja essa pessoa que está aí no governo é, ele foi eleito né? ele foi eleito por uma, uma, uma... Um grupo de pessoas que, que acredita nessa desigualdade, nessa opressão. Então, é, é, me diz uma coisa, Helena, com relação a olhos d'água. Vocês têm algum projeto é, sendo realizado aqui? Vocês estão com alguma programação para olhos d'água com relação a, a, ao grupo, os Buriti? Olha, a gente esteve aí com a caravana, foi uma experiência bem bacana, né? E é, eu estive é, junto com o Sábado das Artes, na verdade. Eu comecei esse, esse, esse projeto né, há um ano e meio. Um projeto bem bonito, que, que, que conseguiu reunir é, artesãos. É, Tiago e Soledad estavam juntos. A Hilda foi uma figura fenomenal, fantástica, que, que esteve junto. Então a gente começou a, a caminhar, a. Um sábado das Artes que é, é, é um projeto assim que eu sou super fã do artesanato encantada com, com a riqueza de, que, que, que tem em olhos d'água de, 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 de várias de vários artesãos de um artesanato maravilhoso mas eu tinha essa preocupação de como as crianças e como é, poderiam assimilar isso poderiam dar uma continuidade a isso como é que como é que esses artesãos estão passando diante do que eles conhecem? Né? Então, a provocação do, do Sábado das Artes e, e a possibilidade que o NACO deu de que acontecesse lá, né? abriu as portas para que a gente estivesse lá fazendo esse trabalho, foi, foi muito legal. assim. Eu acho que isso foi algo que, que, me, que me fez ficar na cidade, me interessou muito, justamente porque eu estive sempre esse período desde que eu cheguei aí trabalhando é, no Sábado das Artes para que houvesse essa esse diálogo também com, a, com outros artistas que chegassem, pessoas que a gente foi chamando é, é, que várias oficinas acontecessem ao mesmo tempo para que houvesse essa contaminação esse, esse essa essa possibilidade também de de estar tá fazendo coisas com outros materiais e Outros, outros artistas, outros olhares. E eu acho que foi um, um, um processo gostoso, né? que foi interrompido pela pandemia, que, que deve retomar de alguma outra forma. E, e eu quero também continuar desenvolvendo meus projetos de arte e educação. É, também estou pensando sobre isso, tem, tem projetos na manga para fazer, talvez com a primeira infância. É, dentro desse universo da dança Estou criando pequenos espacinhos na minha casa também de que por, que, posso, que eu possa receber pessoas crianças jovens Estou num movimento ainda esperando passar também essa, essa etapa né, difícil de isolamento né de distanciamento social tão necessário agora e, e, e tem os meus sonhos aí de continuar desenvolvendo coisas ligadas à arte, ao artesanato e, e com esses parceiros fantásticos que eu fui conhecendo também foi, foi essa troca bonita aí de olhos dessa cidade que tem essa riqueza cultural tão grande muito bem Eliana obrigado pela sua participação aqui na rádio Luz da é, obrigado por esse trabalho belíssimo que você está fazendo junto às crianças com o teu grupo de Buriti. É, para quem não conhece nós vamos colocar o link né, do grupo lá na entrevista a gente vai deixar lá disponível para quem quiser conhecer é, vai chamar a atenção como deve como chamou a minha acredito chamar chamadas pessoas com relação às imagens são belíssimas é, os cenários de vocês é uma coisa maravilhosa ficou muito bonito é, visualmente é uma coisa fantástica né? é, e vou franquear para ti aí o microfone para que você possa se despedir dos nossos ouvintes Ah, foi um prazer, eu achei uma iniciativa muito bacana, cidade de parabéns, eu acho que é muito legal que a gente possa se conhecer, que Olhos d'água se valorize também, enquanto é, sua história, e a sua história passada e a sua história atual, e a história ela é feita pelas pessoas, né? as pessoas que estão atuando, que estão fazendo, que estão se dedicando a essa cidade, que estão trazendo energias e e processos bonitos, então tem coisas maravilhosas, eu me surpreendo muito com a cidade, assim com as pessoas, é um prazer enorme estar lá, eu fiquei muito encantada, é, e é isso, a Seus Buriti é, é uma companhia que está aí montando trabalhos para todas as linguagens, para todos os públicos, nosso interesse é que também os adultos é, curtam, e, e acho que eles curtem mesmo, então é, é um trabalho voltado para todas as idades. E eu espero que vocês visitem o nosso site, a nossa página no Facebook, os Buriti, no Instagram, os nossos CDs também. Daqui a pouco vão estar todos disponibilizados no Spotify, mas a gente tem três CDs também: CD de história, CD de, de canções para crianças, o Cantos de Encontro. O Cantos de Encontro já está no Spotify. E os Buriti contam histórias, a trilha sonora do Calo. E a caravana é isso. A caravana, daqui a pouco, a gente está aí circulando. Daqui a pouco estamos aí também com o Sábado das Artes, com outros projetos de educação, de arte, de cultura, de apresentações. Legal. Muita coisa boa muito muito obrigada, Eliana. Um abraço, querida. Até logo. Obrigada, tudo de bom. Ah.